E aí, mano, tá começando mais um vídeo monstro aqui no canal, mais um vídeo brabo aqui, ó, vídeo onde vocês gostam, né, na linha do trem. Faz muito tempo já que eu não faço vídeo aqui na linha do trem, colocando objetos na linha do trem, até porque é um ato meio perigoso, né, digamos de passagem. Então eu só queria trazer um vídeo pra vocês que eu soubesse que não teria perigo algum, mano. E esse vídeo é o que a gente vai fazer hoje por ser isqueiro, mano, aquele isqueiro bem vagabundo, aquele isqueiro bem frágil que eu sei que não vai fazer diferença nenhuma na linha do trem e vai fazer uma imagem da hora. E até porque também eu já fiz aqui uma vez, só que eu usei na época, eu acho que 10 isqueiros só, e hoje a gente vai aumentar esse número bastante. Então já vai deixando seu like aí, não esquece de se inscrever no canal, deixar um comentário top, que eu já vou começar a montar isso aqui, porque eu não quero perder a oportunidade desse trem passar. Já tá tarde, não sei que hora que vai passar. Acho que não tá vindo ali não. Então é isso, mano, vamos começar a montar tudo aqui e vambora. Bom, meus amigos, olha só, aqui eu tenho 50 isqueiros, é que tá faltando dois ali, mas é porque eu vou completar que tá ali no carro. E olha isso, mano, são 50 e a gente vai enfileirar todos um atrás do outro na linha do trem pra ver a imagem que vai fazer isso. Eu acredito que vai fazer uma imagem muito da hora, mano. Então, ó, vamos começar isso aqui porque dá um pouquinho de trabalho. Ah, vou fazer por cor, rapaziada. Não, por cor eu acho que vai ficar. Vou fazer uma cor sim, uma cor não. Calma aí. Colocar um roxo. Colocar um azul. Vou fazer isso até encher isso aqui, rapaziada. Com medo do trem vir aqui, não dá tempo. Mas acho que vai dar sim. Daqui a pouco eu volto. Olha lá, o trem tá vindo, hein? Vambora, grava lá. Olha só, mano, o trem acabou de passar, foi embora e olha o resultado, tudo triturado, mano. Olha isso, velho. Olha o que sobrou aqui, olha esse. Mano, acertou em cheio todos, mano, que da hora. Vocês viram a imagem que fez em câmera lenta, velho? Muito top, mano. Olha o tanto de pedaço, mano, que agora eu vou ter que recolher tudo aqui, ó. Como eu disse pra vocês, eu fiz com isqueiro porque eu sabia que não tem perigo nenhum. É muito frágil o isqueiro. Então o trem passa por cima aqui, é como se estivesse passando por cima de nada. E aí a gente consegue fazer essa imagem. Se você quer mais algum vídeo aqui na linha, mano, do trem, deixa aqui nos comentários, pô. Mas não vai pedir pra mim colocar coisas aqui que pode causar algum dano na linha, no trilho do trem. Que pode causar algum dano com o trem. Não, não pede essas coisas. Pede coisa que dê pra gente fazer. E eu nem consegui gravar exatamente como eu queria, mano. Porque a gente tava terminando de colocar. Eu comecei a escutar o trem vir. Eu falei, meu Deus, entrei em desespero. O Mendes aqui já foi, pegou a câmera, foi pro canto. Eu peguei o celular pra fazer a câmera lenta. Nem consegui me pôr no tripé. E na internet é assim, filho. As coisas, ó, do nada a gente já tem que resolver o problema. E deu certo. Deu pra gravar, deu pra fazer a imagem. Rapaziada, só pra vocês terem uma ideia, a gente estourou eles ali, ó. E olha onde eu tô. E olha o que eu achei aqui. Um isqueiro inteiro. Outro isqueiro inteiro, ó. Outro isqueiro inteiro. Outro isqueiro inteiro. E olha aqui, ó. Mais um aqui, ó. O verde. Olha isso. Ah, esse aqui não tá inteiro, não. Esse aqui tá quebrado. Ó. Esse aqui. Você quer acender seu fogão? Lógico. Então, pera aí, ó. Calma aí. Deixa eu ver qual que ficou inteiro aqui. Ó, esses aqui são os únicos que ficam inteiro, ó. Tem um líquido aqui, o gás ainda aqui. Esse aqui também tem o gás. Esse aqui também tem o gás. Esse aqui. O gás. Ah, não. Esse aqui não tem gás, não. Esse aqui tá já amarelinho que dá zero. O amarelo, ó. Tá zero, amarelo, ó. Amarelo tá com. Vê aí, tá funcionando de boa. O gás já tá caro, mas o isqueiro eu tenho, né? Aí, ó. Coisa boa. Tá funcionando? É que não vai dar pra ver o fogo, mas dá pra acender o fogão. Coisa boa. De boa, ó aqui, ó. Esses aqui só tem o gás, mas quebrou a pontinha deles, ó. Pra vocês verem que não destruiu todos, mano. Que da hora. Bom, gente, o vídeo era esse. Eu ia finalizar agora pra vocês, mas o Mendes me deu uma ideia aqui. Mas falou, mano, vamos ver como é que é em cima do trem? Esse trem tá parado, ele não vai andar. Desde a hora que a gente chegou, ele tá parado aqui. Então a gente vai tentar subir só pra mostrar a imagem pra vocês. Ó, a exclusividade desse vídeo, hein? Ó, vou subir aqui, ó. Eita. Como é que eu tô subindo com a mão só? Só pra mostrar pra vocês como é que é em cima do trem. Olha isso, um monte de milho. Caramba, o trem carrega milho esse. Olha que da hora. Olha lá de lá. Aí que leva as pipoca. Aqui, ó. Deixa eu pegar. Olha, mano, é milho. Que da hora. Não, não é milho não, é feijão. Hã? É feijão. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. É uns feijãozinho. Oi? Vai subir o preço, hein? Vai subir o preço, já vou levar isso aqui pra mim. Nossa, então isso aqui tá tudo cheio de feijão. Rapaziada, imagina. Aqui atrás também, ó, dá pra ver ali, peraí. Olha lá, ó. Olha o tanto lá. Que da hora, mano. Vou levar isso aqui embora. Olha só, isso é feijão, né, Mendes?
Você que entende da parada? Parece feijão. O cheiro não é e nem a cor muito, mas tudo bem. Bom, meus amigos, o vídeo é esse. Vou finalizar pra vocês aqui. Vídeo curtinho esse, hein, mano? Acho que é o vídeo mais curto do canal. Mas tudo bem, não tem problema. Eu só queria mostrar pra vocês isso. E tamo junto. Não esquece, mano. Pelo amor de Deus, não vai inventar de subir em linha de trem. Não tô recomendando pra ninguém, jamais. Isso é muito perigoso. Eu sou maior de idade, eu sei o que eu tô fazendo. Respondo pelos meus atos. Então jamais, em hipótese alguma, vai fazer isso, tá bom? É nóis, espero vocês no próximo vídeo. Deixa eu comer um feijão aqui. Nossa, mas é ruim, hein? Tchau, fui!